realmente ele contempla muito na nossa despesa de casa, né? Por causa que é para ela e as crianças só em casa agora ajuda muito. E nós estamos torcendo para que tudo isso passe e eles voltem para o Profesa. Eu tenho só que agradecer o pessoal do projeto, de lembrar das famílias que realmente precisam, necessitam, para estar recebendo esse kit de alimentos. Isso ajuda não só a mim, mas também ajuda muitas famílias que também não conseguiram benefício emergencial, porque pode estar com bastante gente dentro de casa passando dificuldade alimentar. Eu quero agradecer pelo kit que foi confeccionado com carinho pela equipe do Profesp. Nós estamos precisando desse dia de sorrir também. Não esqueça de dar um sorriso aí, a despeito de todas as nossas privações e desafios. Eu fiquei também sem trabalho e eu sou sozinha, eu tenho dois filhos pequenos para criar. E essa cesta vai ajudar muito na minha casa, graças a Deus. E muito obrigado ao povo, pessoal da Marinha, por estar ajudando a gente também, estar colaborando com a gente nesse momento muito difícil. Eu acho maravilhoso, porque, como eu disse, você saber que existem pessoas que se importam com você, que você é importante para alguém, isso já se torna maravilhoso, gratificante, né? Uma pessoa sem trabalhar não tem como ter alimentos, né? E a gente só tem a agradecer pela oportunidade de poder estar recebendo esses alimentos. Um abraço. Obrigada. Obrigada.